Olá a todas, como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam todas bem aí desse lado. Vocês viram, olhem, tirei agora um cafezinho, um cappuccino. Eu até em vez de colocar chocolate, coloquei canela, um bocadinho de canela. E vocês viram que eu tenho uma maquinazinha de café nova. A nossa máquina de café é da Dolce Gusto, é uma máquina assim bem simples, bem básica, bem baratinha. Nós comprámos quando viemos para cá, já tem 3 anos esta máquina, mas ela já está assim a dar as últimas, não está a funcionar muito bem. Nós gostamos muito de café e houve uma altura que nós tínhamos comprado uma máquina de manipulo. Era daquelas maquinazinhas de tirar café de manipulo e assim, mas o que é que aconteceu? O que é que acontecia? Nós sujávamos muito, sabem? Ficava tudo muito sujo, caía pó para todo lado. Para nós não dava assim muito resultado, eu ficava assim um bocado chateada, irritada, porque ficava tudo sujo, tinha que estar sempre a limpar. Passava a vida a limpar a partezinha ali do café, não é? Da zona do café. Entretanto, depois acabei por desistir dela, até acabei por dar essa máquina. Continuámos o que é que temos ali, aquela branquinha, mas eu já andava há muito tempo para comprar uma máquina de café e eu até ia comprar uma da Nespresso, aquela da Nespresso mais básica. Nós íamos comprar essa, não agora, não era para comprar agora, mas eu fui com o André, acho que foi na segunda-feira, depois do trabalho. Ele precisava de comprar uma impressora para o trabalho dele e eu fui com ele, fui à loja de eletrodomésticos, de eletrónicos, tem lá de tudo. Eu perto-me lá também, tem lá de tudo, máquinas fotográficas, máquinas de lavar, tem de tudo. Eu até estava lá de volta das máquinas de filmar também. Eu tenho a minha, não é? Mas estava lá de volta das máquinas de filmar, porque a minha é bem pequenina. Eu às vezes vejo-me assim aflita para ver aqui no ecrã pequenino. Mas pronto, estávamos lá, não sei o quê, eu andei de volta das máquinas de café, eu até estava a olhar bastante para a Nespresso, mas depois passámos por esta aqui que eu tenho, que depois mais logo eu vou acabar de tomar cafezinho, ainda quero tirar esta roupinha que eu cheguei agora do trabalho, tomar um banhinho, trocar de roupa, arranjar-me assim. Ainda quero-vos mostrar também os produtos e umas coisinhas que eu comprei. Então, mais logo eu já vos mostro assim mais ao pormenor a máquina de café. Mas, com tudo isto quero-vos dizer que nós fomos lá, não íamos comprar a máquina de café, mas estávamos assim a passar, olhámos para aquela máquina. Eu olhei para o André, ele olhou para mim, olha, isto sim, isto era uma máquina. Havia bem mais caras deste género, bem mais caras, o triplo do preço. Esta também não foi muito em conta, mas a longo prazo eu acredito que compense bastante. Porque ela moe o grão na hora, sabem? Nós colocámos lá o grão e ela moe na hora, depois mostro-vos. Mas pronto, estávamos assim lá a ver e eu e o André assim olhámos como quem diz, vamos lavar. E então decidimos trazer, porque realmente nós gostamos muito de café. Aqui não existe o café assim tão bom como o nosso português e eu nunca vou tomar café fora, não é? Tomo sempre em casa, então nós já há muito tempo queríamos comprar uma maquinazinha boa para tomar um bom café. Então decidimos trazer. Ainda estamos a tentar descobrir, até se alguma menina tiver alguma sugestão de café, nós ainda estamos a tentar descobrir o melhor cafezinho para a máquina. Agora, da primeira vez que nós compramos, trouxemos um cafezinho do Supervalu e eu trouxe de lá, só mesmo uma saquinha pequenina para experimentar, e agora trouxe da Lavazza, uma saquinha vermelha, mas eu acho que ainda não é o tal. Ainda tenho que ver se descubro outra marca, outro saquinha da Lavazza que eu vi lá, da marca Lavazza, para trazer para experimentar. Mas a máquina é espetacular, ela faz imensa coisa mesmo, muita coisa mesmo. Eu até vou-vos mostrar, eu disse que ia mostrar mais logo, mas eu vou-vos mostrar agora. Ela é da marca Siemens e é EQ300 e ela é assim toda digital, estão a ver? E até está a pedir aqui agora para colocar água, mas eu vou-vos mostrar, olhem, aqui é o recipientezinho para colocar água. Ele leva bastante água aqui, colocamos aqui assim, a aguinha. Aqui é para se nós quisermos colocar chávenas para ficarem quentinhas aqui. Aqui é para colocar o café. Estão a ver? Eu até ainda tenho aqui, olha, tenho que comprar mais cafezinho. Mas é para colocar aqui o cafezinho. Colocamos aqui dentro e ele moe na hora. Moe na hora o cafezinho. E depois aqui tem várias, deixa-me ligar aqui. Deixa-me ver. Ela faz é muito barulho a ligar. Mas tem aqui, eu vou colocar só água para vos mostrar como é que sai o café. Pronto, eu já coloquei a água, já aqueceu aqui um bocadinho. Eu ainda estou a tentar descobri-la assim a 100%. Como eu vos disse aqui, então colocámos o grãozinho, que moe na hora. Depois aqui, eu acho que é a intensidade que nós queremos do café. Estão a ver? 1, 2, 3. Eu coloco sempre no máximo. Nós gostamos de cafezinho bem forte. E depois aqui tem várias opções, olhem. Tem o expresso. Este aqui não sei bem o que é, tenho de experimentar. Eu acho que é um cafezinho maior. Também cremoso. Quase como um duplo café, digo eu, que deve ser. Aqui é um duplo café. Tem aqui o cappuccino. O latte. E só para fazer leite, sabem? Espuminha de leite. Se quiser aquecer o leite e fazer a espuminha, que tem assim aqui esta partezinha. Ela é muito interessante. Ela depois tem aqui uma gaveta, que abre assim, e tem aqui todo o depósito aqui. Isto é onde cai a água, aqui dentro, não sei se vocês conseguem ver. Eu acho que sim, cai a água aqui dentro. E aqui é onde cai a borra do café, que faz aqui a pressão, sabem? É quase como se estivesse mesmo a bater o café. A pressão aqui. E aqui cai a borra de café. Volta e meia nós temos que tirar isto para fora, limpar. O André é que sabe fazer isso. Mas é muito fácil de usar, é muito intuitiva. E tira um cafezinho muito, muito cremoso e muito bom. Eu até vou tirar um para vocês verem como é que funciona. Dá para descer aqui assim, olha. Esta coisinha aqui é para a espuminha de café, como vocês viram a fazer. Faz a espuminha de café. E depois esta partezinha sai. Deixem ver se consigo tirar. Pronto, assim. Esta partezinha sai, para se nós quisermos limpar. Eu não estou a conseguir tirar agora, mas sai. E aqui dá para regular, para se nós quisermos tirar um cafezinho numa caneca, ou então na chávenazinha. Colocamos assim para baixo. É só carregar aqui. E agora vai fazer imenso barulho. Olha. Ela faz este barulho porque o café moe na hora. Está a moer o café e sai a moagem de café na hora. Eu acho espetacular. E o cafezinho sai cremoso. Muito bom mesmo. Eu não aqueço a chávena. Não gosto de chávena quente. Mas o André normalmente aquece a sua chávena para o cafezinho ficar assim mesmo perfeito. E nesta chávena aqui não diz bem o que é, porque a chávena é bem larga, sabem? Mas eu gosto muito. Sai um cafezinho assim cremoso, olhem só. É a cremosidade do cafezinho. Muito cremoso e é muito fácil de mexer. Se eu quiser fazer um leite espumado, eu até vou-vos mostrar. Não importa que depois posso usar o leite para mais tarde. Mas eu mostrei-vos um bocadinho no início do vídeo, mas eu vou-vos mostrar agora, porque eu coloco aqui assim um pouco de bebida de soja. Estão a ver? E coloco, vou levantar isto aqui assim. Coloco aqui assim. Baixo esta coisinha aqui, baixo assim. Tem que colocar mais leite, porque não chega lá a coisa. Tem que colocar mais leitinho. Baixa assim. E agora só carrega aqui. E vai fazer a espuminha do leite. Vocês já vão ver que vai ficar bem espumoso. Estão a ver como fica um leite? Deixa eu ver se consigo focar aqui. Eu não sei se vocês conseguem ver a cremosidade dele. É muito fácil de mexer e muito fácil de limpar. Deixem ver se consigo tirar isto para vos mostrar como é que sai. Ah, é assim, olha. Isto tem um ímã Sai aqui assim, eu lavo na hora, passo por água e fica sempre limpinho. Look at my heart, it's out of the dark. You know it's true, you know it's true. I've known from the start, your state of the art. From your vintage shoes to your cool tattoos. But you're still yearning for something. You're still burning and wanting. Out of the fray to the day of eternity, only you and me. We both walked away from nothing to say. Where all hope's been used, nobody sees the truth. Pronto, já tomei um banhinho, já me arranjei aqui, já estou de pijama, de robe, estou mesmo assim prontinha. Ainda tenho que fazer o jantar, mas pronto, eu vou fazer assim de robe mesmo, porque eu estou super cansada e eu precisava mesmo assim de colocar uma roupa assim mesmo para relaxar. Amanhã já é sexta-feira, finalmente, mas como está tudo de férias, as crianças tiveram férias agora, estas 2 semanas da Páscoa, o hotel tem estado assim bem cheia, então há muito trabalho, não paramos um minuto. Eu estou assim bem rota, bem cansada, então eu decidi mesmo assim vestir-me assim já prontinha. Entretanto vou fazer o jantar, mas já fico assim prontinha, já não tenho que me preocupar mais, porque se eu não fizesse isto depois do banho, com certeza que depois ia-me dar a preguiça, só queria vir para a cama e não colocava creme nenhum. Então eu gosto de fazer sempre assim com alguma antecedência, o creme fica aqui a atuar, não há problema, carinha lavada, então está tudo sob controle. Eu quero-vos mostrar umas comprinhas, já mostrei agora assim mais ou menos o que é que eu uso, mas eu quero-vos mostrar várias coisas, quero-vos mostrar umas comprinhas que eu fiz agora. Eu repus o estoque de cremes e mudei um cremezinho ao outro, porque eu usava um, acho que era da Vichy, para o rosto. Eu agora mudei para o CeraVe. Eu até vi, quem é que eu vi? A Joyce Milassi a usar, ela usa sempre, ela diz que usa todos os dias. E eu resolvi então comprar para experimentar, porque ela diz que é um creme bastante hidratante e eu tenho a pele muito seca. Eu estou aqui toda torta, deixem-me só passar-vos para aqui. Eu tenho que comprar um banquinho para aqui, para colocar aqui, porque eu tenho aqui, eu vou-vos mostrar, mas eu tenho aqui, sabem, esta escravaninha, então a escravaninha, base para maquilhagem, pronto, não importa. Tenho aqui este móvelzinho, mas eu não tenho aqui nenhum banco, eu tenho mesmo que comprar um banquinho para aqui. Eu sento-me na cama, estão a ver? Sento-me aqui. Mas olhem, eu vou-vos mostrar então a minha rotina de maquilhagem, não, de skincare. O que é que eu uso todos os dias, sagrado, sem exceção, eu uso todos os dias de manhã e à noite. Eu não tenho assim um produto específico de noite, sabem? O que eu uso durante o dia é o que eu uso durante a noite. Mas eu já vos mostrei mais que uma vez este aqui da Mineral, que é o que eu uso já há muitos anos. Este aqui não troco por nada. Eu gosto mesmo muito deste produto e acho que resulta muito na minha pele. Então eu uso sempre este aqui da Vichy, o Mineral 89. Comprei agora novo, que eu abri agora até a caixinha. Este produto aqui da Neutrogena, que vem assim neste frasquinho, e ele é um Hydro Boost, assim, e ele é composto por ácido hialurónico concentrado. É um sérum. Este também é um sérum. Eu estou a usar 2 sérums. Eu não sei se é de quase. Se calhar as meninas dermatologistas vão ver este vídeo e vão dizer assim: Rafaela, estás a fazer aí uma mistura, mas pronto. Este aqui, como tem ácido hialurónico, eu acredito que faça bem à pele, até para a pele descaída, para tornar a pele mais, como é que se diz? Para deixar a pele não tão flácida. Eu acho que isto ajuda bastante na flacidez da pele do rosto. Então, eu decidi comprar este cremezinho assim, para experimentar a ver se o meu rosto se adapta a ele. Coloquei depois do outro sérum. Depois coloquei, eu estou a usar este aqui da CeraVe, que eu vi a Joyce Milassi a partilhar, olhem, assim da CeraVe, e eu resolvi comprar. E olhem, eu já estou a usar, eu comprei este aqui já no início da semana, estou a usar e estou a gostar muito dele. Ele é bastante hidratante, para quem tem assim a pele mais seca, ou para quem está num país ou assim mais com muito frio, que o frio faz a pele ficar mais seca. Então a minha pele normalmente no inverno está sempre muito seca e precisa de mais hidratação, uma hidratação mais profunda. Então eu comprei este cremezinho aqui, ele até diz mesmo que creme hidratante da CeraVe, e eu gosto muito dele, gosto muito do pump assim, sabem? Coloca-se assim, eu até coloco aqui diretamente no pump e gosto muito. Tenho usado e tenho gostado imenso. Coloco o meu cremezinho para os olhos, este assim da La Roche-Posay, não sei onde é que coloquei a tampa, mas pronto, coloco assim este, já está quase a terminar. Coloco assim aqui nos olhinhos, assim nesta parte, e também coloco um bocadinho, eu sei que não se deve, mas coloco assim um bocadinho aqui em cima, porque eu normalmente aqui nesta parte do olho tenho sempre a tendência a ter também a parte da pálpebra bem seca, então eu coloco sempre, passo aqui e passo assim por cima. E fica. De produtos é isto. Eu tinha comprado também, não assim, eu digo não assim há muito tempo, mas já comprei há meio ano, que ele até já está, olhem, assim a ficar gasto, mas eu comprei esta espécie de BB Cream com proteção, assim, para usar agora, até para dar assim uma corzinha no rosto. Ele é assim, olhem, estão a ver? Da Garnier. Eu tinha um protetor solar de rosto, mas já terminou, que era da... já não me lembro, da Garnier também, acho que era da Garnier, já não me lembro, mas era assim uma embalagem grande, cor de laranja, eu já não me lembro do nome, mas já terminou. E eu agora, quando fui lá à farmácia, eu perguntei se eles tinham uma amostra de algum protetor solar, e eles deram-me este assim. Eu até estou a experimentar este produto, ele é bem fluido, ele é quase como parece uma água, olhem, deixa eu mostrar, ele é assim bem fluido, não sei se vocês conseguem ver, ele escorrega bastante, é bem fluido. E lá está, os cremes protetor solar são bastante, eu acho sempre muito que deixa a pele assim um bocadinho, depois acaba por desaparecer, mas dá uma sensação que deixa a pele assim bastante pegajosa, sabem? Não é assim aquele creme protetor de sol fluido, que deixa assim a pele macia e sem sentir o creme. Este deixa um bocadinho, mas mesmo assim eu até estou a gostar, porque ele é bastante fluido, não deixa o rosto branco. Estou a gostar bastante deste produtinho assim, olhem. Eu trouxe assim esta amostrazinha para experimentar e estou a gostar muito dele. Já coloquei aqui o creme, vou tirar porque não sei o que é que me parece os laçarotes aqui. E pronto, olhem, esta é a minha rotinazinha assim que eu faço da noite, que ainda não é de noite, não é? Eu cheguei de trabalho e agora a hora mudou e está ainda de dia, fica só de noite. Por volta das 8h30, mais ou menos, é quando fica assim de noite. Mas eu gosto de tomar o meu banhinho, colocar assim o creme e já ficar assim despachadinha. Eu vou-vos mostrar aqui outros produtinhos que eu tenho e que eu comprei também, porque eu quando fui à farmácia, lá na farmácia vende Catrice, e eu comprei, o que é que eu comprei? Que eu coloquei aqui, comprei 4 coisinhas lá, vou-vos mostrar. Eu vou-vos, aliás, 5 coisinhas que eu comprei lá que eu vou-vos mostrar. Em primeiro lugar eu vou-vos mostrar o que é que eu comprei lá, que eu achei um excelente preço, que é este kit aqui da Real Techniques. Olhem, assim, e ele custava 34,99€. Eu fui pesquisar na internet, eu normalmente quando vejo estas promoções, eu vou pesquisar na internet, vou pesquisar no Google este produto e vou pesquisar se realmente está uma boa promoção ou se é publicidade enganosa. E não, estava mesmo uma boa promoção, porque eu pesquisei e tinha, a este preço, tinha o mais barato que eu vi foi a 24€ e tinha até mais caro do que isto. Então eu achei uma boa promoção, um bom preço, e eu decidi trazer assim. Trouxe, até trouxe duas, trouxe uma para mim e outra para a Leonor, porque a Leonor já gosta, já aprecia muito estas coisas, ela já vai fazer 15 anos, então para ela não vir buscar as minhas, porque ela vem buscar quase tudo que é meu, para ela não vir buscar as minhas, eu comprei um para mim e um para ela, que traz os pincéis todos, traz a esponjinha, traz aqui os pincéisinhos de precisão, olhem, assim. E eu não vou usar tudo, porque eu basicamente é só mesmo base, rímel, o blush, o iluminador. Às vezes gosto de colocar um bocadinho, quando me sinto assim mais acabada, sabem? Gosto de colocar só assim um bocadinho, mas é só isso. Mas traz assim um kitzinho todo, eu achei um bom preço, esta marca é muito boa. Eu até tenho aqui este aqui que eu comprei também já há bastante tempo na TK Max. Eu comprei este aqui da base, que ela já está a ficar gastinho, olhem. Eu uso imenso, eu lavo muitas vezes e eu gosto muito da mesma marca e adoro, porque para a base é espetacular, gosto mesmo muito. Depois, olhem, comprei aqui, vou até pegar na base errada, eu gosto muito das bases da L'Oréal. Eu normalmente em Portugal eu usava sempre esta base aqui, mas o 2N, eu agora tive que, eu não apanho quase sol nenhum, aqui não há sol, praticamente, tem pouco sol, eu estou muito branquinha, então eu tive que reduzir um número, estou a usar o número 1N, que é o tom, subtom da minha pele, então eu gosto muito, porque tenho um N, tenho assim o R também, tem diferentes, eu na altura quando eu fui procurar a base, a menina que estava lá percebia muito do assunto e ela viu consoante a cor da minha veia, sabem? Ela viu consoante a cor da minha veia e viu qual era mais adequado para mim na altura, e era o 2N. E então agora reduzi para o 1N, que é bem clarinho. E este aqui até, ó, até tem a tampa de 2N, mas não é. Este aqui é outro tom de base, que até é mais escuro, olhem. Estão a ver? É bem mais escuro, mas eu gosto de ter, porque depois, imaginem, quando vem o verão e ficou mais cor, eu depois tenho que ajustar aqui a cor da base, da minha base principal, para não ficar demasiado destoado o rosto do corpo. Então eu gosto de ter sempre uma base mais escura, para depois acertar as cores. Depois, comprei também, lá na farmácia, tenho as bandas lá, Catrice. E eu comprei este blush em líquido, eu já usei, é muito suave e gostei muito. Não é assim um blush muito carregado, ele é assim, olhem, não sei se vocês conseguem ver, deixa eu ver se espalha aqui. Ele dá só assim um brilho, uma corzinha, olhem, tem só assim um brilho, não é nada de demasiado carregado, então eu gostei bastante. E trouxe assim, trouxe este aqui, que é um fixador, e ele tem várias funções. Ele prepara a pele, é um fixador e refresca. Eu trouxe assim da Catrice, também não achei cara, acho que estou 5€ e tal também, assim, mais ou menos esse preço. E ele refresca o rosto e tem um cheirinho bom. Gosto do cheirinho dele, então eu trouxe. E com certeza que depois vou lá buscar outro, porque eu não achei caro. Ele não chegou a 6€, não estou em erro. Então eu trouxe este assim. Estas coisinhas eu já comprei ontem ou antes de ontem. Mas isto aqui eu comprei hoje, que eu fui à farmácia. E vi, eu comprei por influência da Vanessa Lino e da Natasha. Eu vi o vídeo da Vanessa Lino que ela fez, ela estava em Amsterdão. E ela fez umas comprinhas com a Natasha. e elas indicaram muito este produtinho aqui para o cabelo. E eu, antes de agora tomar banho, experimentei e realmente é como a Natasha diz, este produto é maravilhoso. Isto é quase como um gel, é quase como se nós estivéssemos a colocar gel, tem um efeito de gel. Mas o que é que acontece? Nós colocamos, não é? Deixa assim aquele penteado, mas não vocês querem fazer aquele penteado que se usa muito agora, assim todo, assim puxado para trás, risco ao meio, e assim, nós colocamos, fica assim aquele efeito de gel, muito perfeitinho, muito brilhante o cabelo, mas tem uma particularidade que a Natasha falou e que eu gostei muito. Nós quando soltamos e penteamos, fica quase como o cabelo normal que não tivéssemos colocado gel nenhum. Então, super indico, gostei muito, e eu experimentei logo antes de tomar banho, gostei muito e tem um cheirinho muito bom também, deixa o cabelo com, um cheirinho muito bom, bem cheiroso. Então eu comprei por influência delas e adorei. E assim, eu no dia a dia sou muito simples, muito básica. Eu, por exemplo, hoje fui sem qualquer tipo de maquilhagem, nada, nem rímel, nem base, nada. Mas quando eu me sinto assim mais abatida, ou que dormi mal com mais olheiras, ou olho para mim e sinto-me assim bem, bem feia, eu aí sim gosto de colocar um pouquinho de base, mas é só mesmo assim coisa pouca. De resto, no dia a dia praticamente não uso. Não uso nada no rosto, coloco é todos os dias o creme. E pronto, olhem, eu decidi então colocar aqui tudo aqui à vista, assim. Não fica esteticamente bonito. Olhem, este cremezinho aqui, eu nem sei onde é que eu comprei, mas eu comprei este cremezinho aqui, chama-se Salvon. É um antisséptico creme, porque, eu não sei porquê, mas volta e meia aparece-me assim umas feridinhas no nariz. Aliás, eu sei porquê, é por causa de estar constipada ou doente. Quando eu estou assim meio constipada e doente, ganho sempre feridas no nariz e às vezes fica aqui vermelho. Então eu quando começo a sentir ferida no nariz, ou dor, ou assim, ou o nariz até mais inchado, inflamado, eu coloco aquele creme que uma vez fomos à farmácia e recomendaram aquilo e realmente resulta. Então eu também tenho sempre aqui este cremezinho. E tenho aqui os cremezinhos agora todos, assim. Eu até até recentemente, quando vamos passar assim nas redes sociais, aparece às vezes assim páginas de vendas. E apareceu-me há dias, da Temu, uma coisinha que eu gostei bastante. Eu nem sei qual era o preço, mas eu hei de procurar, porque era assim uma caixinha que tinha gavetas e tinha assim uma parte em vidro, assim em cima, para colocar cremes. Eu achei muito giro aquilo, eu até queria ver o preço, que era para deixar assim tudo aqui, como aquilo tem assim uma parte, como é que eu ia te explicar? Eu até vou ver se encontro uma foto para colocar aqui, para vocês verem como é. Mas eu achei muito giro, porque tem uma parte que é visível, depois tem umas gavetinhas, e achei muito interessante, que era para colocar de lado os cremes todos. Porque eu sei que se eu esconder isto tudo, eu acabo por me esquecer. Então para mim é bom, quando eu acordo, ter este aqui todo visível e ter a minha rotinazinha diária de skincare. Pronto, eu tenho assim aqui tudo organizado. Não está sempre, porque às vezes com a pressa ou assim, eu acabo por não organizar isto, não ter isto tão organizado quanto eu gostaria. Volta e meia dou assim uma organizada, mas eu tento manter sempre assim tudo direitinho. E o que é que eu tenho aqui? Normalmente aqui eu coloco as bases. Olhem, tenho aqui tudo que é base, tenho aqui tudo que é primer, tenho assim este primer aqui, olhem, assim, tenho esta base da Clarins, tenho aqui as bases que eu vos mostrei, tenho esta aqui também, que já está a terminar, que eu gosto muito, que ilumina a pele, tenho esta aqui da Charlotte, olhem, que é um iluminador também, tenho esta base assim, e eu gosto imenso de ter assim as bases todas aqui organizadas, porque é muito fácil de eu ver o que é que eu preciso de usar no momento. Eu aqui tenho tudo o que é blush, iluminadores e batons, como vocês podem ver eu não uso quase nada de batom, eu não gosto, pois eu uso muito é mesmo blush, que eu tenho assim este aqui, que é da Nars, gosto muito. Deixem ver se eu consigo abrir aqui. Eu uso muito, como vocês podem reparar, e esta parte do iluminador. Eu gosto imenso porque ela é uma espécie de blush e ilumina. Eu gosto tudo que tem assim, que deixa a pele brilhante e luminosa, eu gosto muito. E gosto muito de cores assim suaves. E normalmente o que é que eu faço? Eu misturo assim, quando quero fazer um blushzinho, eu misturo assim os três. Estes não uso tanto, porque eu acho muito escuros para o tom da minha pele, mas no verão e assim eu gosto mais de usar. E este aqui também gosto, mas eles são muito pigmentados, então para a minha pele eu acho que fica demasiado carregado e sinto-me um bocadinho palhaça, mas pronto, eu gosto muito desta paleta e quando quero assim caprichar um bocadinho mais, eu uso assim estas cores mais carregadas. Este aqui que eu uso imenso também, ele é muito pigmentado, é da Inglot, olhem, ele é muito pigmentado, muito mesmo, basta só um bocadinho e ele fica bastante pigmentado na pele. Eu gosto imenso também, eu uso, eu misturo normalmente os três até, mas tem que ser com muito cuidado porque ele é muito pigmentado, ele até está todo manchado, mas isto já não sei, mas gosto mesmo muito. Comprei também uma vez em promoção na farmácia e é dos meus queridinhos. Depois tem este aqui da Luna e... também gosto muito porque dá assim um brilhozinho e se nós molharmos fica assim a pele bem úmida, sabem? Dá assim no verão, eu acho que fica lindo, dá assim aquele aspecto de rosto de verão mesmo, então eu gosto muito de usar este aqui no verão. E tem este aqui, que eu trouxe de Portugal, é um blush, comprei no Mercadona e deixem ver se eu consigo abrir. E ele é assim, olhem, ele é bem luminoso, eu não sei se vocês conseguem ver. Eu sei que está escuro agora, a imagem não está assim muito boa, mas ele é bem luminoso. Gosto muito dele, traz assim um espelhinho, gosto muito. Também uso muito assim em ocasiões especiais, que deixa a pele assim bem luminosa. Mas normalmente o que eu uso no dia a dia, normalmente é base. Ou esta assim da Clarins também, que é uma espécie de BB cream, gosto muito do cheirinho dela, também já não sei da tampa. Não, mas é isto, base, um rímelzinho, assim, um blushzinho, que normalmente é o que eu uso, este assim aqui, um pouquinho de nada e é o que eu uso no dia a dia, não uso grande coisa mesmo. E agora vou colocar então aqui o sprayzinho que eu comprei. O blush também vem para aqui. O blushzinho. Vou colocar também aqui o pincelzinho da base, que eu gosto muito dele. E agora vou aqui abrir os pincéis. Que... eu estou ansiosa para os experimentar. Deixem ver se consigo aqui abrir isto, que eu não sei como é que isto abre. É assim. Mas eu estou ansiosa para experimentar estes pincéis. Mas olhem só. Eles vêm assim. Olha. Não sei se vocês conseguem ver aí. É super macio. Super macio. E são lindos, olhem. Olhem que lindos que eles são. Pronto, olhem, coloquei aqui os pincéizinhos. E se calhar depois vou arranjar um copozinho assim para os colocar de pé. Eu acho que eles podem bem ficar de pé. Ai não, se calhar não. Ou podem. Eu acho que sim. Eu acho que se eu os colocar assim de pé, vamos a ver, assim em pé. Fecha na mesma, mas não embarra muito, deixem-me ver. Se calhar nem barra, se calhar tem que ficar mesmo deitados, assim. Assim, deitados. Fica aqui visível, olhem a esponja que gira. Muito linda. Eu até já deitei a que tinha ali, a cinzenta, fora. Já estava a ficar velhinha. Então, eu adoro esponja, gosto muito de esponja para colocar a base. Mas assim, na pressa, às vezes tenho preguiça de molhar a esponja. Na pressa, eu uso esta. e gosto muito também. Então está aqui toda organizada, aqui a minha escovinha, eu gosto muito desta escova, gosto mesmo muito dela, já é a segunda que eu compro e adoro, gosto muito. Então, hoje é sexta-feira, eu ontem depois não gravei mais nada porque o André chegou entretanto, ele trouxe coisinhas para fazer hambúrguer em casa, então eu vim ajudá-lo e ele fez umas hambúrgueres assim, olha, maravilhosas. Eu até vou deixar aqui um bocadinho do vídeo que eu filmei só assim um bocadinho rápido porque estava muito bom. Eu soube mesmo muito bem. E eu também já estava muito cansada, estava ansiosa para ir para a cama, para descansar um bocadinho. Então, acabei por depois não gravar mais nada. Esta noite passou assim uma tempestade assim bem grande aqui, muito vento durante a noite. Eu não sei como é que está o tempo em Portugal. E eu volto e meia até costumo ver. Não sei se está solzinho aí, se está a chover. Mesmo nos outros países também não sei. Aqui tem estado assim um tempo bem, bem feio, parece inverno. Até é o primeiro ano que passa assim um inverno assim mais rigoroso, assim um tempinho assim mais chato. Tudo bem que não há muito sol aqui, mas a chuva não é assim muito pesada, então eu achei muito estranho que nestes dias tem chovido assim, uma chuva assim bem pesada, bem grossa. E esta noite eu não dormi nada com o barulho do vento, que também não é muito normal aqui. Deve ter passado alguma tempestade ou qualquer coisa assim. Mas pronto, olhem, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Foi assim um vídeo assim mais simples, se calhar não tão interativo, mas foi o que eu consegui gravar. Eu não tenho tido realmente muito tempo para gravar, então tem sido assim bem desafiante. Mas mesmo assim eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram já sabem, não se esqueçam de deixar o vosso gosto, que é muito importante para mim, deixa mesmo muito, muito feliz. Quem não é subscrito, subscreva o canal se vocês gostarem deste conteúdo, se gostarem de estar assim aqui comigo. Eu fico mesmo muito feliz de ter vocês aqui comigo. Muito obrigada a todas pelos vossos comentários, muito obrigada a todas pelo vosso carinho, pela vossa atenção, a sério, vocês deixam mesmo muito feliz. Eu voltei meio, engraçado que eu voltei meio, estou no trabalho e estou na minha hora de pausa, a hora do almoço, e depois aproveito aqueles 10 minutinhos que sobram e vou vendo os vossos comentários, vou respondendo o que eu posso, deixando um coraçãozinho e deixa-me mesmo assim de coração quentinho, todo o vosso amor que vocês deixam para comigo. Muito obrigada mesmo de coração. Então, eu vejo-vos no próximo vídeo. Um grande beijinho a todas. Desejo a todas um excelente fim de semana. Aproveitem muito. E um beijinho muito, muito, muito grande. Tchau!